Shri Gurubhyo Namaha Hari Sadashivasamarambham Shankaracharya Madhyamam Asmadacharya Pariyantam Vande Guru Parampara Shri Jagannatharandevim Sthitadhipadmakasanam Hridaya Sagaratitam Gomatim Pranatosmyaham Então, essa palestra não foi uma palestra planejada. Eu estava vindo para São Paulo. Ontem foi o aniversário da minha avó. Aí eu falei, poxa, Eric, vamos fazer alguma coisa? Aproveita a viagem, né? E aí ele deu essa sugestão de tema, da gente falar sobre saúde, de uma maneira não cartesiana, que a gente está acostumado. De verdade, o conceito de saúde dentro dos Vedas é muito interessante. É diferente do que a gente está acostumado a ouvir, né? Então, saúde, ela é definida basicamente na nossa sociedade, pela ausência de um sofrimento, ausência de uma dor. Se não existe dor, existe saúde. Acontece que o que a gente considera na nossa sociedade como uma doença só é a manifestação final de um grande processo que ocorre na vida de uma pessoa. Então, até a gente ficar com dor nas costas, existe uma atitude, existe uma postura, existe um conjunto de coisas que, do ponto de vista maior, né, um ponto de vista maior, faz parte da doença, não está separado da doença. E a gente vai ver que, se eu estiver falando uma coisa errada, você fala, hein, Eric? Eu estou falando de doença, saúde, essas coisas. Mas a gente vai ver que existem vários tipos de doenças, né? Tem algumas que surgem muito rápido, né? E geralmente quando surge rápido, também vai embora rápido. Tem, né? Essa vantagem. Tipo, o cara tira o ombro do lugar, do nada. Você faz uma manobra e põe o ombro no lugar, ele tá bom, né? Agora, se você adquirir uma tendinite, sabe, de repetição, depois de 20 anos datilografando, vão ser pelo menos uns 40 sem datilografar para tendinite recuperar, porque é a curva, né? Subiu devagar, desce devagar, né? Então, por isso, a nossa preocupação com a saúde, ela tem que levar em consideração que nem todas as coisas, nem todos os problemas que são manifestos em mim, na minha saúde, são fruto de um evento recente. Eles podem estar sendo fruto de um movimento que ocorre durante a minha vida inteira. Então, eu não posso ter minha preocupação com saúde quando eu tiver com tendinite, porque aí eu já não tenho nem mais como recuperar. O que eu vou fazer? 40 anos esperando, né? Estou exagerando, mas eu vou esperar por um período imenso. Eu tenho que identificar a minha doença antes da manifestação do sintoma, né? Então, a gente vai notar que nisso que a gente chama de individualidade, a gente tem algumas camadas de identificação, vamos dizer assim, né? Do que a gente se considera eu. Uma delas é o corpo grosso, né? O corpo que a gente tem. Então, é também o último local onde as doenças se manifestam. Para chegar no corpo grosso, em geral, já passou por todos os outros de alguma maneira e chegou nesse. Dentro do corpo, as doenças são muitas vezes consideradas causadas por corpos estranhos, como, por exemplo, uma gripe, né? Mas se a gente for entender isso de uma maneira mais ampla, a causa da gripe não é é o vírus da gripe, né? Não é o vírus da gripe. Porque o vírus da gripe sempre esteve no ar. E a gente põe um monte de vírus da gripe todo dia para dentro. Então, o corpo estranho já está disponível. Então, não é o corpo estranho a causa da minha doença. Ele é a desculpa verdadeira. A causa da doença vai ser uma queda de imunidade.
Muitas vezes a doença é uma queda de imunidade. E essa queda de imunidade, ela não ocorre, como é que se diz? Não tem nada a ver com o mundo exterior. Vai ter a ver com um estado interno. Às vezes a pessoa sofre uma perda muito grande e ela se vulnerabiliza, se é que isso existe, né? E a imunidade dela cai e nessa queda de imunidade ela pega uma gripe. E você vai no médico e pergunta: por que que você está gripado? Foi um vírus. Não, não foi um vírus. Tem um processo longo que está ocorrendo e que termina na forma de um corpo estranho entrando no seu corpo. Mas se a gente puder olhar de uma maneira mais ampla, a gente vai entender que a doença não está só aqui. Existe um processo ocorrendo, mesmo quando alguma coisa entra no corpo grosso. E se você for, por exemplo, conversar com alguns terapeutas, que até na Índia mesmo, né, o yoga tem muito disso. Pela postura do seu corpo, a pessoa sabe como é que está o seu casamento, como é que está o seu trabalho, como é que está um monte de coisa, né? Então vai dizer: joelho está associado ao ego, joelho está doendo, problema de ego. Ué, mas como é? Porque existem outras camadas de percepção e de conexão entre o corpo e os eventos que ocorrem aqui dentro, né? Da mesma maneira que é possível uma pessoa pegar um mapa astral e dizer o que vai acontecer com o seu futuro, é possível uma pessoa olhar para os problemas do seu corpo e dizer quais problemas tem no seu estilo de vida. E dizem que tem sempre uma associação direta. Se a pessoa tiver essa capacidade, como um astrólogo, se ele tiver a capacidade, ele olha para o seu corpo e diz. E não é muito. E algumas coisas são muito óbvias, né? Nós não precisamos ser nenhum grande astrólogo. Você olha para o cara está assim, né? Você olha prisão de ventre? Certo? Esse cara tem prisão de ventre, certeza, entende? Pela cara. Mas como que você sabe? É um palpite. Mas é tiro e queda, né? Quando você vai atrás, você vê que, cara, como é que pode essa correlação, né? Mas nada mais natural. É como se a mente. É como se a mente ela criasse dentro do funcionamento do próprio corpo um determinado estado. O que que vem antes, o que que vem depois? Será que é a mente que ajuda, que transforma o corpo, ou o corpo que transforma a mente? Sempre a gente vai ter essa discussão. E a resposta para isso é os dois. A mente transforma o corpo e o corpo também transforma a mente. Se a gente comer um monte de coisa que não presta, a mente não consegue pensar. A mente fica detonada. Se a gente, por outro lado, sei lá, usar muito a mente, o dia inteiro trabalhando, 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 no final você assiste Game of Thrones, que também é tchá, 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 você não dorme, o corpo não descansa, o corpo fica doente. Então, existe uma conexão entre mente e corpo e mente, ponto. Não é uma questão de qual causa o quê, são duas coisas diferentes e elas se conectam. Então, quando uma se afeta, a outra se afeta também. Em geral, sempre a gente vai tentar resolver um problema de doença do mais sutil para o mais grosso. Então, a pessoa está com, sei lá, com uma dor no joelho, né? Leve, uma dor leve. Então, você vai tentar fazer uma correção postural. Você vê que a pessoa ela anda, sei lá, com os pés muito para dentro, muito para fora, você faz uma correção postural, né? Agora, não, a dor é mais intensa. Correção postural, tudo bem, mas vai levar tempo para isso ocorrer. Eu preciso de um resultado imediato. Então, eu vou tomar um remédio. Vou começar com uma homeopatia. Mas a homeopatia não necessariamente vai dar conta em tempo hábil. Então, eu vou para um floral. Eu vou para um tratamento ayurvédico. E no final, eu estou tomando uma morfina. Porque eu estou no meio da guerra e eu preciso resolver meu problema, eu tomo uma morfina. Então, existem diversos níveis de tratamento diferentes. E não pensa que o tratamento alopático está certo, né? Não é natural. Ele é natural. São os mesmos ingredientes concentrados na forma de uma pílula para você tomar. Obviamente, se você faz um tratamento mais sutil, ele tem menos efeitos colaterais. Então, se eu puder tomar uma homeopatia, eu vou preferir, em vez de tomar uma aspirina. Mas
Isso é um grande lema, eu acho que dos médicos ayurvédicos, todos que eu conheço falam isso. Nada substitui a aspirina. Entendeu? O tamanho é o poder da aspirina, as coisas não substituem. Então, o nosso conceito também do que é saúde, do que é doença e de como tratar as minhas questões, tem que levar em consideração um lado prático e um conhecimento sobre esses efeitos colaterais. É possível eu dormir à base de remédio todo dia. É possível. E várias pessoas fazem isso. Mas por que que a pessoa não consegue dormir? Vamos imaginar. Ela pode ter uma crise de ansiedade, de atividade dentro da mente, porque ela trabalha muito. Então, às vezes, é até bom ela tomar o remédio, que pelo menos ela descansa de uma. Sabe? Ela tem um descanso. Só que, ao longo prazo, você vai estar gerando uma tendinite. Não no pulso, no cérebro. Porque o cérebro, ele tem uma cadência dele e tem um momento que ele tem que parar. E eu estou fazendo uma atividade onde eu não paro. Então eu vou gerar uma estafa interna. E o sistema vai pagar por isso. Então, por mais que eu esteja tomando um remédio e esteja indo dormir, eu não estou exercitando outras capacidades do meu organismo, eu vou perdê-las. E isso ocorre muitas vezes com os hormônios também. As pessoas começam a tomar hormônio e depois o corpo não entende que não precisa produzir o hormônio, porque o hormônio já está presente no organismo. Então, é ruim? É bom? Depende. Depende da situação que a pessoa está. Mas a minha experiência com os alunos, né, quando estão tomando remédio, é que todos têm um sentimento de que gostariam de parar de tomar. Sabe? Todo mundo tem isso. E isso é uma coisa muito nobre, porque a pessoa, por mais que ela não consiga entender o porquê, existe uma sensação de perda de controle sobre a vida, de livre-arbítrio, de ser incapaz de ficar sozinho. E é legal isso. Então isso se torna um estímulo, muitas vezes, para uma conquista. Só que o mecanismo para uma pessoa, por exemplo, parar de tomar o remédio e voltar a dormir bem, não é ir diminuindo o remédio. Porque se ela só for diminuindo o remédio, ela volta para a situação que ela estava antes. Não vai resolver o problema. Ela tem que entender a causa desse problema de uma maneira mais profunda e mais sutil. E enquanto ela toma o remédio, ela também trata essa causa mais sutil. E depois de um tempo, como a causa mais sutil que gera a causa mais grossa, ela diminuiu, naturalmente eu experimento e eu diminuo um pouquinho daquele remédio e vejo o efeito que tem sobre mim. E várias pessoas conquistam a liberdade desses remédios assim, né? E aí a gente vai entender que tem uma coisa é o corpo físico e uma segunda camada que a gente tem é chamado corpo energético, que está associado ao nosso ânimo, está associado à nossa disposição de fazer coisas, né? E ela impacta o corpo físico de uma maneira tão grande, sabe? Que eu costumo praticar arte marcial, né? E quando uma pessoa entra para arte marcial, ela se quebra a qualquer momento. Então, quando você põe faixa branca numa pessoa, é para os outros saberem que não pode bater nele. É geralmente é assim, porque olha, ele está começando, faixa branca. Ó, você não vai jogar o faixa branca no chão, entende? E quando o cara tem a faixa preta, o mestre entende, eu posso bater nele com força total, que nada vai acontecer. E literalmente é isso que ocorre. A gente começa a treinar, e no começo do treino tem uns golpes, bate aqui no pescoço, né? Você bate, dá um negócio, parece que a cabeça vai sair, cai no chão. Depois vai passando o tempo, as pessoas estão se dando soco no pescoço e nada acontece. Nada. Muito pelo contrário, ela faz assim. Ué, mas como é que pode? Porque existe um corpo energético além do corpo físico. E o corpo energético protege o corpo físico. Então, se a pessoa está forte, né, se ela tem uma força dentro dela, o corpo físico dela fica protegido. Vocês entendem o que eu digo? É sutil. Vocês podem ter que acreditar em mim, mas é real, né? Então, você vai notar, por exemplo, que uma pessoa, às vezes, que trabalha no campo, né? Algumas caricaturas são bem fáceis de entender. A pessoa trabalha no campo, entende? E ele tem uma força. O corpo dele, grosso, é igual ao meu.
Mas ele come, meu amigo, um prato desse tamanho. Você fala, como que pode? Porque o consumo energético é muito maior para o mesmo corpo. O metabolismo do corpo é diferente. O consumo energético é diferente. Entende? E aí a gente vai entender um segundo conceito que é assim: todas as máquinas que existem dentro da natureza, elas quebram quando não são utilizadas. Então, onde que o avião está sendo destruído? No chão. É no chão que ele enferruja, é no chão que os aparelhos vão parar de funcionar, que quando ele está no voo, é o momento onde ele está no seu habitat. Em voo, o avião dura mais tempo do que se ele ficar guardado. Da mesma maneira, esse corpo, ele foi feito para ser utilizado. Se eu não uso o corpo, ele adoece. E ele não adoece por causa do corpo físico. Ele adoece por causa do corpo energético. Então, o corpo energético, quando está sendo passado por ele, quando ele está sendo utilizado, ele vai ganhando mais potência. Tipo bateria do celular é o contrário, né? Quanto mais você usa, menos ela funciona. O corpo energético é o contrário. Quanto mais você usa, mais capacidade ele ganha. Então você vai notar, por exemplo, que mole, né? A gente fica um tempo sem fazer exercício, aí a gente vai fazer um exercício qualquer, correr um pouquinho, sabe? Andar rápido para atravessar a rua, chega do outro lado, né? E aí o pessoal vai dizer: é a velhice. Não, não é a velhice. Ontem eu ouvi uma frase muito legal. Estava no aniversário da minha avó, estava tocando forró, né? Aí tinham duas senhoras, né? Acho que dos seus 70 anos. Minha avó está com 85, não. Uma de 80 e outra de 85, que uma era minha avó. Aí eu falei: ó, sua irmã tá dançando bem, hein? Aí minha avó: tá dançando bem. Entende? Eu já tô velha para dançar. Ela falou: você não tá velha, você tá destreinada. Olha isso. Destreinada. Porque dançar não tem idade, levantar o braço, sacudir não tem idade. Só uma coisa que você pode fazer, faz 20 anos que você não faz, quando você for fazer, vai ser complicado. E o complicado não é por causa do corpo físico. O complicado é porque você não está entrando em contato. Faz muito tempo que você não entra em contato com aquela energia. Porque ela tinha 80 anos e ela dançou várias músicas, quatro, cinco músicas, uma depois da outra. É claro que ela não vai dar uma pirueta e rodar no ar, mas não precisa. Mas o ato de dançar e se envolver cansa porque o corpo energético não está sendo utilizado. Então, um conceito muito importante da saúde hoje em dia é o uso do corpo energético. E esse uso basicamente envolve as atividades físicas e um determinado estilo de vida, onde a caminhada é muito importante. Porque eu acho que do corpo a atividade que foi mais, assim, é mais presente na história da humanidade é a caminhada. É você ter que sair para os lugares, andar e tal. Então, quando a gente tira isso do nosso dia a dia, e substitui por ficar sentado digitando, o corpo não foi feito para isso. Isso por si só já gera doença, entende? Então, se eu tenho uma vida onde eu vou ter que ficar sentado bastante tempo, eu tenho que ter a consciência que eu preciso compensar essa atividade me deslocando. Não tem nenhuma outra maneira. Ah, mas quando eu começo, eu fico com dor. Fica com dor agora. Na segunda vez é diferente, na terceira vez é diferente, na quarta vez é diferente. Ninguém, todo mundo sabe que existe um processo para você conquistar qualquer atividade. Então você começa pequeno, você vai aumentando, entende? Uma das coisas que faz muita diferença, eu fiz na minha casa, por exemplo, em vez de usar o computador sentado, eu uso o computador em pé. Já faz uma diferença absurda. E o pessoal vai lá em casa e fala: ah, que coisa, computador em pé. Essas empresas americanas todas fazem isso hoje em dia. Eles produzem mais em pé do que sentado. Porque sentado, o corpo entende que agora é para descansar, ele fica mais lento, entende? Quanto tempo dura uma reunião em pé? Pensa bem, quanto tempo dura uma reunião em pé? Uma reunião sentada, meu amigo, é uma reunião do dia todo, né? Reuniões não foram feitas para serem sentadas. A reunião foi feita para ser de pé. Sentado é para quê? Para descansar.
Então, se eu trabalho na posição de descanso, minha mente está trabalhando, mas o meu corpo não. Entende? Então, eu começo a ter que gerar uma consciência a respeito do meu estilo de vida, das coisas que eu faço. O uso do corpo energético totalmente conectado ao corpo grosso, né? A saúde do corpo grosso. Além do corpo energético, qual é a nossa próxima camada? É o mental. É. Nunca fale espiritual, tá? É a dica. Para você acertar, nunca me responda espiritual. Porque espiritual é um conceito, é uma fantasia. Entende? Você viu? Você vê o seu espírito? Não vê. O corpo espiritual, ele só existe dentro da nossa imaginação do que é. A sua mente. Você tem uma mente. E essa mente tem várias partes dentro dessa mente. Você tem a sua memória, importantíssima. As pessoas também falam isso, né? É, eu não tenho boa memória. Memória é um músculo. Você tem que exercitar. Exercita a memória, ela você aumenta a sua capacidade de memorização. Você não exercita a memória, aí realmente não tem como a memória crescer. Você tem um conjunto de emoções que você está vendo a todo momento. Esse conjunto de emoções, eu diria que é a próxima camada que a gente está lidando. E essas emoções refletem no nosso corpo energético, que refletem também no nosso corpo grosso. Aí vem uma questão que é assim: tudo bem, o corpo energético eu faço exercício. Vamos dizer assim, tá? Entre aspas. Eu uso com exercício, eu mudo meu estilo de vida, mas como que eu trabalho o meu lado emocional? Para a maioria das pessoas, isso é uma incógnita. Você não tem, eu não tenho o que fazer. E você sabe a moral da história com essas coisas de energia, que pensamento é uma energia, emoção são energias também. É que assim, doença é energia estagnada. Não tem nenhum problema uma pessoa sentir raiva. Não tem nenhum problema. Do ponto de vista do corpo, da doença, não vai gerar doença sentir raiva. O problema é você ficar com a raiva 30 dias. Entende? Nesse momento você tem uma doença. É como se você estivesse comendo só uma coisa. O mês inteiro, só banana. Banana é bom, mas só banana você vai ficar doente, porque o seu organismo precisa de uma variação de alimentos e a gente precisa de uma variação de emoções. Se a pessoa só está com raiva, só está com raiva, só está com raiva, ela vive ali um determinado estado, entende? Que vai provocar dentro do seu corpo energético, do seu corpo grosso, efeitos colaterais. Então, do ponto de vista emocional, a gente não quer acabar com as emoções, isso nem é possível. Mas eu tenho que ser capaz de fazer com que o meu ciclo emocional ocorra de maneira saudável. O que é o ciclo emocional? É assim, se você pegar um caderninho, agora a gente já saiu do Ayurveda, estou mais tranquilo, porque eu vou falar em inglês. Se você pegar um caderninho e anotar assim, como eu me sinto hoje? Assim, como eu me sinto hoje, assado. Como foi meu dia hoje? Assim, você vai anotando, tá? É um experimento que no Ashram, lá quando eu estudei, a gente faz e que todo mundo deveria fazer uma vez na vida. Você vai notar uma coisa incrível, incrível, que nós temos um ciclo emocional, que vão se repetindo as emoções depois de um tempo, sabe? Tem um ciclo emocional e que ele não tem nada a ver com o mundo do lado de fora. O dia que é para ficar com raiva, eu vou ficar com raiva. Seja porque o cara fechou, porque o outro fez uma pergunta e deu uma risadinha no final. Eu tenho. O mundo tem infinitos vírus da gripe. O que faz a gente ficar gripado é a baixa da imunidade. O mundo tem infinitas razões para você sentir raiva, para sentir medo, sentir depressão. Tem infinitas razões. O que vai fazer o que você vai sentir não é o mundo do lado de fora. É a sua capacidade de lidar com o seu ciclo emocional do lado de dentro. Só que no início parece que é totalmente externo. Eu estou com raiva de você. Eu estou com, enfim, eu estou triste porque tal coisa aconteceu. Mas não, não é assim que funciona. Eu tenho um ciclo emocional. E aí eu tenho que entender esse ciclo emocional. E nesse ciclo emocional, em geral, todo mundo tem alguma doença. Em geral, né? Porque se não trabalhou, a pessoa não sabe sair da tristeza. Ela não sabe sair da ansiedade.
Ela não sabe sair daquele estado de preocupação com tudo. Então ela fica presa. Então, um trabalho muito importante a ser feito são os trabalhos associados à análise e às terapias. Por quê? Porque é um momento onde eu invisto o meu tempo para entender as minhas emoções, entender de onde elas vêm, reconhecê-las. É um primeiro passo, eu preciso reconhecer o que eu sinto. Senão eu não tenho como fazer nada. Primeiro eu tenho que reconhecer como eu sinto. Aí o trabalho, vamos dizer assim, psicológico, ele vai até esse reconhecimento. E vou te dizer que, sei lá, 50% dos problemas emocionais são resolvidos só nesse reconhecimento. Você não precisa fazer mais nada. Só de você entender o que você sente, a sua mente já tem condições de resolver metade dos problemas que você sente. Mas a outra metade não. E é aí que as tradições, orientais entram assim, brilhando. Eles vão ter trabalhos associados ao yoga, trabalhos associados à respiração e trabalhos também, vamos dizer assim, de cunho terapêutico, sabe? Que tem, parece uma terapia das pessoas cantarem, das pessoas se exporem, das pessoas falar o que elas sentem uma para outra, exercícios que não são exercícios terapêuticos como a gente está acostumado, porque é meio que não importa a emoção. Por exemplo, se eu tenho raiva contida dentro de mim e eu, numa peça de teatro, fizer um carrasco com raiva, eu trabalho a minha raiva. Porque eu entro em contato com a raiva e eu uso aquela energia para fazer algo. Entende? Isso não é terapia psicológica, não. Isso é uma arte que não é exclusiva da Índia. Se você for no Japão, você vai ver as pessoas fazendo a mesma coisa. Você vai ver os samurais de noite, enfim, nas aldeias, eles encenam peças de teatro. E você passa por todos os personagens. E essa coisa de você poder entrar num personagem, sair do personagem e viver a energia daquela emoção é extremamente importante. Por isso que às vezes a pessoa tem muita raiva e ela entra para uma aula de Muay Thai e ela se identifica, entende? Porque de alguma maneira ela não é todo mundo, porque a atividade é diferente para cada um, mas aquela atividade libera para ela a energia da raiva dela. Para outra pessoa é outra atividade, mas para ela aquilo funciona. Então, observa, no meu equilíbrio emocional, eu tenho que ter conhecimento a respeito das minhas emoções e eu tenho que desenvolver uma arte de processamento das minhas emoções e das minhas necessidades, nas nossas carências. Todo mundo tem, sabe? E como que eu manifesto essa carência? Estou dando um exemplo de uma carência, mas pode ser outra coisa. Como que eu manifesto essa carência e como que eu uso essa energia dessa carência? Na hora que eu descubro isso, eu vou ver que a carência é rápida demais. Não, eu gostaria de ficar mais tempo carente. Porque o que você faz quando você está carente? Eu canto. Eu adoro cantar. Acabou a carência, acabou o gás. Entende? Não dá mais. Sabe? Ou, diferente, cuidar de criança. Isso ocorre com muita gente. A pessoa tem uma carência. Aí a maternidade, para ela, trata a carência dela. Aí o que que ela faz? Vou trabalhar numa creche. Pá! Um dia acabou a carência dela. Porque é tanta criança para cuidar, é tanta coisa que, tipo assim, aquilo é atendido, ela atende, ela gosta, eu reconheço que eu gosto, mas acabou o meu espaço. Entende? Por quê? O processamento emocional se deu. E aí a atividade perde o propósito. Então, vê só, o ponto não é tomar a caixa de aspirina. O ponto é entender que a aspirina cura dor de cabeça. O ponto não é eu ir trabalhar com criança porque eu tenho uma carência que me resolve quando eu trato com a criança. Mas o ponto é saber que mexer com criança resolve a minha carência. Isso é uma informação muito valiosa. Se eu entendo isso, quando eu estou carente, em vez de eu incomodar a pessoa do meu lado, que não pode resolver meu problema, eu vou e faço essa determinada atividade que processa a minha emoção. E aí eu vou para a próxima, que eu já sei até qual é no meu ciclo. Se eu anotei no caderninho, eu já sei qual é. E daqui a pouco vai vir a sentimento de solidão. Né? E assim vai. São várias emoções. E aí, na solidão, eu também tenho algo para fazer.
Cada emoção tem algo que você faz com ela muito bem e que é bom. Ainda bem que eu tenho essa emoção. Aí você transforma o seu corpo emocional, ele passa a reger um conjunto de atividades que as outras pessoas não entendem por que você faz. Mas na verdade eu faço porque elas se conectam, elas são compatíveis com as minhas necessidades humanas. E elas fazem sentido para a minha história. O pintar, o ficar sozinho, e ver meu pai, aí eu saio com não sei quem, ando com meu cachorro, limpo a minha casa. Todas essas atividades, elas vão ter uma conexão com as minhas emoções. E eu então invisto nisso. Aí o que que acontece agora? Eu tenho um segundo instrumento. Eu sei que quando essa emoção surge, é esse tipo de atividade dessa maneira que eu preciso fazer. Aí eu me livro da situação de doença. E qual é a situação de doença? A emoção surge e eu estou com ela para todo sempre. Não consigo me ver longe dela. O máximo que eu consigo é esquecê-la. Entende? Ou por acaso, sem saber por quê, ela é processada. Sei lá, fui visitar minha mãe, dei um abraço nela, etc. e tal, e aquilo foi embora. Mas a mente não tem o alerta, a inteligência, o alerta de ver, caraca, observa como mudou. Mudou, mudou do nada, foi o tempo que mudou. Não foi o tempo que mudou, você foi ver sua mãe, cara. Tem uma conexão. Isso exige sabe, um estar muito atento para poder perceber essa mudança. Isso aí, essa parte, já é algo que a gente trabalha mais ativamente dentro, mais ativamente dentro do estudo de Vedanta. Mas por que a gente não tem isso dentro do yoga? Porque de verdade, dentro do yoga também deveria ter, porque não é uma coisa muito difícil de se fazer. Só às vezes é uma tradição perdida. Não. Tenho certeza que vários mestres sabem fazer essas coisas, mas hoje em dia, quando você fala em yoga, as pessoas só pensam em atividades físicas e respiratórias, meditação, e é isso. Mas não se fala das emoções e como lidar com as emoções. Não. Mas está lá. Emoções afetam o meu corpo energético, que afetam o meu corpo grosso. Tá tudo conectado. Depois das emoções, o que que a gente tem dentro da nossa mente? A gente tem o que a gente pode dizer que é uma camada intelectual, uma capacidade de racionalização, de entender o mundo, de ver as coisas, ver as pessoas, né? E o meu intelecto e as minhas emoções não necessariamente andam juntos. Intelectualmente pode estar tudo resolvido, mas eu não me sinto bem. Entende? E eu posso estar me sentindo bem. Mas ao mesmo tempo, eu olho para as coisas e digo, cara, isso aqui está uma catástrofe. Entende? O intelecto, ele funciona separado do meu corpo emocional. Tem uma conexão. Eu entendo uma determinada coisa e me sinto mal, porque eu entendi. Tem uma conexão. Mas são duas coisas separadas. E o intelecto, ele tem um conjunto de assim. Não é problema de verdade, ele tem como se fosse um. Tipo, né, antigamente, que hoje em dia eu acho que é tudo múltipla escolha, né? Mas antigamente a prova tinha lacuna, lembra? Então, não sei que tal, isso é um. É uma mitocôndria, aí você escreve mitocôndria, né? Então, o cérebro, intelecto, tem várias lacunas para serem preenchidas. Qual o propósito da minha vida? Uma lacuna. Entende? O que que eu estou fazendo aqui? Uma outra lacuna. O que que eu quero? Uma lacuna. Entende? As pessoas gostam de mim? Uma lacuna. São várias perguntas a serem respondidas e vários entendimentos sobre mim mesmo que ninguém pode falar que não quer saber. Na verdade, a nossa filosofia de vida é a forma como a gente preenche essas lacunas. E algumas pessoas vão até dizer, não, para mim viver é assim. Para mim viver é assim. A coisa mais importante para mim é a família, sabe? E a gente trabalha para a família e a alegria é ver o sorriso do meu filho. Então, observa, alegria é lacuna. Ele preencheu o sorriso do meu filho. Entende? O mais importante para mim é lacuna. Ele preencheu, família. Todos temos as lacunas. O que a gente preenche é diferente. Todos temos as lacunas. Só que se você disser que a coisa mais importante para a sua vida é a família,
O dia que os irmãos brigarem pela herança, existe, você cai, o sistema filosófico se colapsa internamente. O dia que você vê, não precisa ser seu irmão, pode ser do seu melhor amigo. Ele está com um problema com a esposa. E aí, tipo assim, nenhum dos dois quer ficar com o filho. A sua frase colapsa. E nenhum ser humano consegue viver sem uma filosofia de vida. Então, a mente, ela começa a ficar com um sentimento de conflito em relação ao universo. O universo não faz sentido. O mundo não faz sentido. A sociedade não faz sentido. Principalmente a política. Nada faz sentido. E quando o intelecto não vê sentido, é como se ele estivesse entrando num processo de autossuicídio. Autodestruição, né? Suicídio. Não, nada faz sentido. Por que que eu estou aqui? Viver para morrer. Vivo, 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 no final eu morro. Então, por que que eu estou fazendo tudo isso que está aqui? Então, essa camada que a gente está falando do intelecto, é aí que Vedanta atua, vamos dizer assim, integralmente. Ele vai ensinar você a preencher as lacunas, não te dando uma filosofia de vida para você dizer, ah, aqui você põe felicidade. Não, não é isso, entende? Fazendo você questionar se o que você está colocando é correto e fazendo você colocar aquilo que você acha que é o que deve entrar ali dentro daquele local. Só que nesse processo, quando a gente está estudando Vedanta, essas lacunas aqui estão preenchidas com coisas, como família, por exemplo, entende? E eu vou ser obrigado a encarar a realidade que minha família, por mais que seja legal, ela não é sempre uma fonte de felicidade para mim. Muito pelo contrário. A maior parte das reclamações da vida de uma pessoa vem da família dela. Então, se você está dizendo que família é a felicidade, tem alguma coisa errada. E a pessoa então é obrigada a rever. Talvez ela queria dizer que ela gostaria que fosse, ou que pelo menos o sorriso do filho dela é algo que faz muito bem a ela. Mas quando você diz família traz felicidade, meu cara, eu acho que tem alguma coisa que não está no local certo aí. Entende? E aí começa um processo de revisão. Entende? E nesse processo de revisão, você vai impactar suas emoções, você vai impactar o seu corpo energético e o seu corpo físico também. Está tudo conectado. Né? Então, do ponto de vista do intelecto, o que que é saúde? Né? Saúde é quando eu não seguro intelectualmente fantasias. A hora que eu seguro fantasias a respeito do mundo, de mim, da minha família, do meu trabalho e etc., esse é um intelecto doente e que vai sofrer. Então, eu tenho eu tenho nas minhas lacunas dizendo assim: eu sou uma pessoa legal e direita se for reconhecido no meu trabalho. Aí você fala, tá bom, vamos analisar. O que é ser reconhecido no seu trabalho? É falar que você fez um bom trabalho? Não, não, mais que isso, né? Eu tenho que estar ganhando mais, eu tenho que estar assim, tenho que, né? As pessoas têm que, tipo assim, gostar de eu estar ali. Você trabalha com o quê? Vou pegar qualquer exemplo. Mercado financeiro, tá bom. Então tá. Você vai chegar no mercado financeiro junto com os outros operadores, e eles vão gostar que você chegou para trabalhar? Não. Vão te dar mais dinheiro porque falam que você é um cara muito bom? Não. Inclusive, no mercado financeiro, eles só te dão dinheiro se você ir embora e vai fazer eles perderem dinheiro. Se você já operou e ganhou dinheiro e eles querem botar um outro cara no lugar, aí que eles não te dão um bônus mesmo. Pra que que eles vão te dar o bônus se tu vai sair? Ninguém dá dinheiro. Ninguém tá dando dinheiro para ninguém. Ah, meus parabéns, não sei o que, tá. Não. São ferramentas de manipulação das pessoas. Eles ainda te pagam com 6 meses de atraso, para não ter o risco de você sair. Olha como é que é o negócio. Você trabalhou um ano, fez um tanto de dinheiro. Aí eles falam, vamos querer continuar com ele? Vamos. Então anunciam, ó, daqui a 6 meses você vai ganhar R$ 50.000. Porra, é? É. Trabalhou 6 meses, tá aqui o seu dinheiro, R$ 50.000. Nesse meio tempo você já trabalhou mais 6 meses, né? E aí você fala, pô, ganhei esse dinheiro, imagina o que que eu não vou ganhar no que vem. Chega no final do ano, vamos continuar com eles? Não, não vamos continuar com eles.
Então tá, olha, fulano, infelizmente você não vai ganhar bônus esse ano, seu bônus vai ser de R$ 1.000. R$ 1.000? Eu quero ir embora daqui. Tá bom, ele que quis. Pediu demissão, não temos que pagar nada. Você acha que é possível ser reconhecido profissionalmente num lugar assim? Não é possível. E quem que vai ser o chefe da divisão? É o engenheiro que, ou mecânico, técnico que estudou tudo sobre carro para ele agora ser o chefe do departamento? Não, é o filho do presidente, cara. Cargo é por QI, não é por capacidade, entende? Dinheiro é uma ferramenta de manipulação. Que reconhecimento profissional que você está buscando? As pessoas falando, ah, muito bem. Nada. As pessoas são competitivas, não funciona assim. Se você está esperando ser feliz através de um reconhecimento profissional, adeus. Nessa vida não será possível, nesse mundo não será possível. Talvez num outro lugar seja possível. Entende? Até professor de yoga. Você é professor de yoga, é diferente, não é a mesma coisa. Entende? Que você está com seus amigos, está fazendo um bom trabalho, fica todo mundo com inveja. Não fica todo mundo assim, olha que legal, vamos lá, dar parabéns, fazer uma festa e falar parabéns. João, fulano, você está fazendo um bom trabalho, que bom para a sociedade. Meus pais, não é. Não é assim. Nada. Em nenhum lugar, o mundo não funciona assim. Isso é uma fantasia. Então, eu elimino a fantasia da minha mente, o intelecto fica saudável. Porque eu não opero os meus pensamentos com uma mentira. E aí, obviamente, quando eu chegar no trabalho, ou não seja lá onde for, e alguém chegar para mim ficar com inveja, sinal de que eu estou fazendo um bom trabalho. Não é um sinal de que tem uma coisa, é um sinal que eu estou fazendo um bom trabalho. Entende? Eu quero trabalhar num lugar onde as pessoas sejam justas e honestas. Hello? Esse lugar não existe. Você é justa e honesta? Então vá trabalhar num lugar onde as pessoas não são justas e honestas e muda a vida deles. Seja um exemplo dentro do lugar. Tinha um amigo meu que falava isso também. Isso é muito legal. Ele não gostava da área, falou assim, essa área é muito pesada. As pessoas, sabe? Não, e de verdade mesmo, sabe? As pessoas muito competitivas, eu quero um lugar menos. Aí ele achou um lugar lá na empresa, falou, eu quero ir para lá. Só que ele tava na ponta de lança da empresa, sabe? Os vendedores, assim, os traders, né? Que, sabe, todo mundo quer ser, né? Ganha mais. Aí ele chegou pro gerente e falou, olha, eu quero ir para aquela outra área, lá pro back office, porque eu me identifico com o trabalho, é um lugar que eu gosto mais. Aí o gerente passou pro gerente geral, sabe? Tipo, situação, né? Por quê? Não é porque estão querendo ajudar o cara. É porque ele trabalha bem e não querem perder o trader. Só isso, tá? Vamos deixar bem claro. Não quer gerente geral para convencer ele de que a outra área não é boa. Olha, outra área não é assim tão valorizada. Você não vai ter o status. Você não vai ter não sei onde. Você não vai ter não sei quê. E vou dizer, nunca na história desse banco. Nunca na história desse banco alguém saiu de trader para trabalhar no back office. Aí o meu amigo olhou e falou assim: então é para lá que eu vou. Porque essa lógica de que uma pessoa, ninguém nunca fez, então você não vai fazer, é uma fantasia. Ninguém nunca fez, está todo mundo infeliz, então é isso que eu tenho que fazer. Se as pessoas estivessem felizes fazendo o que elas estão fazendo, então tudo bem, né? Todo mundo fez, está feliz. Não faça. Não, está todo mundo infeliz. Eu não gosto da área. É assim que está todo mundo fazendo. Você quer fazer diferente? É claro que eu quero fazer diferente. Né? Então, observa, é como se os pensamentos tivessem um vírus, uma lógica errada que a gente sustenta dentro da nossa mente. Vedanta vai fazer assim, ó, e vai limpar essas fantasias e essas lógicas falsas que estão dentro da mente. Então, ele dá saúde para quê? Para o intelecto. Eu consegui pensar sobre o mundo de uma maneira saudável. Bom, corpo grosso, corpo energético, emoções, intelecto e o último agora, karmas. Amba, ninguém esperava por essa. Então, karmas é a última camada que o pessoal muitas vezes chama de corpo causal. Karmas é assim. Todos nós temos um conjunto de experiências para viver aqui. Essas que o astrólogo consegue ver no mapa astral. Às vezes, professor, como que? De quando eu nasci, já estava determinado que eu ia conhecer uma mulher nessa idade para eu casar.
E se eu viajar? Como é que fica isso? Se viajar, o universo é inteligente. Ela vai viajar também e vai te encontrar lá. Não precisa se preocupar. Sabe, não é tipo, não é uma coisa burra. É uma coisa inteligente. O universo todo é um ser consciente, respondendo ao livre-arbítrio de todo mundo, para todo mundo receber os seus karmas. Então, todos nós, a gente vem com uma bagagem que dá para a gente diferentes experiências. Cada um tem uma experiência diferente. No mesmo São Paulo, cada um tem uma experiência diferente de vida. Essa variedade de experiências é devido aos karmas. Eu estou a todo momento consumindo os meus karmas e a todo momento colocando novos karmas para dentro. Através do meu livre-arbítrio, das minhas decisões, eu vou trazendo novos karmas. Toda vez que eu faço algo positivo, algo de bom para a sociedade, bom para mim, bom para os outros, eu ganho punya. Assim é dito, um karma positivo. E toda vez que eu faço algo que eu não gostaria que fizessem comigo, que eu, sabe, fui por um caminho que eu tenho até vergonha de contar para os outros o que eu estou fazendo, papo. Teve até um problema com isso aí. Porque foi fazer um ritual, né? E botou assim: vamos fazer esse ritual para acabar com os papas. E aí o pessoal começou a entrar um monte de gente falando: eu também quero acabar com o papa. Achando que era contra a Igreja Católica. Papam, por acaso, papam, não papa, papam. São os karmas negativos. É o nome que se dá. Então, punya positivo, papam negativo. E o que é saúde do ponto de vista dos karmas? É você conseguir manter um fluxo de punya dentro do seu dia a dia. E esse fluxo de punya, ele não vai fazer com que você tenha só experiências boas no mundo, mas ele atenua as dificuldades. Entende? Professor, isso é uma viagem. Uma viagem. Então você sai daqui, vai conversar com o Jyoti. Tá ali, lendo mão. Aí ele vai, sem te conhecer, ele vai te dizer: olha, você tem duas irmãs, sua irmã mais velha tem esse problema assim, assim, assado, tal, com drogas, não é? É. Sabe por quê? Porque a sua mãe fez tal coisa assim, assim, assado antes, quando ela era na adolescência. Então, o karma negativo dela, entende? Gerou esse karma que a sua filha tá, sua irmã mais velha está sofrendo, entende? E quando ele falar isso sem te conhecer, você vai dizer assim: caramba, o que que eu faço? Aí ele vai falar: no nome dela você faz uma doação para um não sei o quê. Ela não vai resolver o problema dela, mas ela vai pelo menos, sabe, conseguir conversar com ela normalmente. Você vai fazer a doação ou não vai fazer? Claro que vai fazer. Karmas são assim, eles são autoexplicativos. Você não vai provar logicamente porque você não consegue ver. É algo que a tradição védica conta para você. Mas ao mesmo tempo vem com uma força de uma verdade tão grande que as pessoas não têm opção. Lá no Hospital Ayurvédico de Coimbatore tinha um menino que era paraplégico sem explicação, daqui para baixo. Ele já tinha feito vários tratamentos, foi parar no hospital. A gente já falou essa história várias vezes, né? Fizeram tudo, corpo energético, corpo grosso, toma isso, massagem, nada, nada resolvia. Até que chegaram para ele e falaram assim, o médico ayurvédico, porque o médico ayurvédico não olha só ali a doença, né? Ele está olhando a pessoa. E falou: vamos fazer uma consulta com um tântrico, né? Tântrico que faz os rituais. Aí o cara fez uma consulta, falou: olha, tem um encosto. Ele teve um problema com água quando tinha tanta idade. Aí o menino tinha escorregado na beira da piscina, bateu com a cabeça e caiu dentro d'água. Naquele dia, um espírito, seja lá, encostou nele e está encostado até hoje. E ele não tem problema nenhum físico, entende? Se faz o ritual que ele vai ficar bom. Você vai fazer o ritual? Não, professor, eu sou crente. Tá tudo bem. Mas aqui a gente não está falando do que você acredita. Você vai fazer o ritual ou você não vai fazer o ritual? Claro que eu vou fazer o ritual. Não interessa. Quanto custa? Mas vai perguntar, né? 2 milhões de dólares? Não. Você vai ganhar, vamos supor, 10 mil reais para o filho voltar a andar? Por favor, faz. Pode começar. Se não der certo, tá tudo bem. Entende? Contou uma história tão bonita. Vai, vai que funciona. Vai que funciona. E o garoto está andando. E o garoto está andando. O meu pai tinha, como é que se diz? Alergia a leite.
Fez um tratamento, perdeu a alergia a leite. Não, a alergia a leite nunca vai embora. Eu falei, tá bom, então. Entendi. Karmas são assim, você não tem como provar. Você tem pessoas que conseguem ver, sem você falar nada, e conseguem dizer o que você faz para resolver aquele problema, quando tem solução. Porque João de Deus ficou com câncer, e ele não podia alterar o seu próprio karma. Teve que fazer um tratamento alopático. Então não é assim, funciona para sempre todas as situações. Não, não é isso. É um karma. Para algumas pessoas, vai funcionar com aquela pessoa. Ele pode ser um canal para isso. Então, os karmas, eles são feitos através de boas ações, escolhas de vida e rituais, né? Tratamentos sobre karmas. Assim, a gente tem tudo que é um indivíduo. E a gente viu o que é saúde em cada uma dessas camadas. Vamos recapitular. Saúde no corpo grosso, a gente não falou muito. É porque isso é mais fácil. Vem do quê? Alimentação. Oi? Aí o corpo energético, o corpo grosso. Basicamente é a alimentação e o resto da vida da pessoa vai impactar o corpo grosso dela. Muito bem. Corpo energético. Basicamente o uso da energia dela, os exercícios e a maneira como ela se coloca, né? Porque tem exercícios de diversos tipos também. E, por exemplo, um erro muito comum no yoga. Aproveitando, yoga não é um exercício yang, é um exercício yin. Yang, é um exercício yin. E sendo um exercício yin, entende? Se você só fizer yoga, você vai ficar doente. Aí o que que eles vão fazer? Eles vão pegar o hatha yoga que a gente está acostumado a ver e vão associar a práticas energéticas. Pula, não sei o que, tal, gira. Porque a única maneira, você tem que trazer uma outra energia para o corpo. Não, não existe uma prática que você faça só ela e você fique bom. Não existe comida que você coma só ela e você fique saudável. Não existe nada assim. Você precisa de um ciclo de tipos de exercícios diferentes, né? Talvez, para uma pessoa de corpo muito duro, uma prática yin durante um tempo vai curar um monte de problema. Ainda mais se a pessoa não tem contato com a sua femininidade. Isso é muito bom, a prática yin, entende? Mas vai chegar uma hora que a prática yang também vai ter que entrar em cena, entende? E como que você vai notar isso? Problema nas juntas. Quem tem prática yang não tem problema nas juntas. Jogador de futebol, não sei o quê, o cara leva um chute no joelho e não dói, não machuca, entende? O cara faz yoga, professor, dobrei a perna, estou com dor, não sei por quê. Porque não tem yang. Não tem explosão muscular, não tem força, respiração tudo controlada. E você precisa de um outro trabalho energético ao mesmo tempo. Ok. Emocional. Resumo da palestra, hein, gente? Vai cair na prova. Primeiro passo. Trabalho de reconhecimento emocional, terapia, análise, etc. E depois, um trabalho mais profundo, onde eu vou aprender a processar minhas emoções, a usar a energia das minhas emoções. E que envolve, basicamente, a escolha de um estilo de vida, de atividades. Algumas até dependem de outras pessoas, sabia? Tem algumas, você não consegue resolver as emoções sozinho, você tem que estar em grupo, dentro de uma comunidade, sabe? Depois, o intelecto. Fantasias e preencher. O intelecto é o preenchimento de lacunas. A gente quer eliminar as fantasias desse preenchimento, né? Uma objetividade. Aí que o estudo de Vedanta entra em cena. E depois a gente tem ainda o karma, nosso corpo kármico. Conjunto de karmas que a gente carrega com a gente. E vai ter um monte de coisa positiva e negativa. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou criar na minha vida um fluxo de punha, um fluxo de karmas positivos, que vão basicamente elevar a minha condição de conforto. Mas vê só, não é um conforto material, é um conforto como se fosse aumentar a minha sorte, entende? Então, todo mundo tem um conjunto de coisas boas e ruins para acontecer.
Imagina que você gaste um determinado tanto. A ideia é mais ou menos assim. Se eu gastar 1 hora por dia rezando, é só uma caricatura, ok? Se eu gastar 1 hora por dia rezando, essa 1 hora que eu gasto por dia rezando, fazendo um ritual, seja ele qual for, eu estou fazendo uma ação. É como se eu tivesse, tipo, é que nem aquela coisa, em vez de ir para o médico depois, eu vou para o médico antes. Eu faço o meu tratamento antes de ficar doente. Então, quando vier uma situação difícil, eu já tenho na minha bagagem punha acumulado. Entende? Então, karma se resolve assim. Então, um astrólogo védico vai olhar para o seu mapa e vai dizer assim: cara, vai entrar um período de Saturno. Só falou Saturno, já era. Então, é o seguinte: entende? Durante esse período aqui, você vai evitar dirigir, é perigoso para você. Você vai. Como é que se diz? Você vai querer fazer algum tipo de doação. E você vai perder dinheiro com assalto. Faz o seguinte, pega um pessoal de população carente e doa um tanto de dinheiro. Ah, mas eu estou perdendo dinheiro do mesmo jeito. É bom, você escolhe, você quer doar ou você quer ser assaltado. Você não vai poder se livrar das duas coisas, observa. O karma é o mesmo, só que um é positivo. Né? É algo que me faz crescer como pessoa. E na outra eu saio aviltado da situação. Então, karma é mais tricky de entender. Mas eu vou então fazer um fluxo de punha na minha vida. Então, essa é uma visão. O meu projeto era esse: falar sobre saúde além da alopatia, né? Então, eu queria trazer uma noção para vocês, assim, de dentro da individualidade, o que que é a saúde. Então, a gente vai focar em todos esses itens, entender esses itens dentro da nossa vida, e entender isso é saúde. E quando a gente tiver uma doença, a gente tem que saber que essa doença é só, tipo assim, a ponta do iceberg desses 5 corpos. Por isso que quando a gente vai para um tratamento ayurvédico, o que o médico vai fazer é tentar entender de qual desses pontos essa doença realmente se originou, da onde ela está vindo, sabe? É uma postura física? É um estilo de vida que não serve? É um conjunto de atividades? Todo dia essa pessoa faz. Já aconteceu isso. Todo dia eu faço caminhada, Suane. Todo dia eu faço caminhada. Como que você faz caminhada? Assistindo Game of Thrones. Não vai funcionar. Porque o benefício físico você vai ter. Mas na hora que você liga uma televisão na sua frente e fica recebendo aquela energia ali de violência, por exemplo, entende? Você não está curando a sua mente, porque a caminhada, você caminha na natureza, é uma meditação. Você está resolvendo um problema, mas você está criando outro. Então, caminhada sem celular, assim, ó, na esteira. Ok? Quando eu disser caminhada, você entenda que é para caminhar, para você se mover, sentir que você está indo em alguma direção, entende? É tão importante para a mente saber isso. Tanto que homem, às vezes, tem essa coisa de gostar de dirigir. Entende? Dirigir equilibra um monte de coisa. Mas você tem que sair de um lugar e ir para outro. Não adianta você ficar parado no mesmo lugar acelerando. Eu estou dirigindo. Né? Você tem que terminar. O que que você vai fazer num outro lugar, ninguém sabe. Parece sem propósito, né? Eu vou dirigir, vou fazer. Por que que você gosta de dirigir? Não sei. Eu gosto de dirigir. Então tá, dirige. Mas dirige para valer. Né? Então o médico ele vai tentar entender da onde que essa doença está vindo, entende? E ir atrás dela. Om Purnamada Purnamidam Purnat Purnamudachyate Purnasya Purnamadaya Purnamevavashishyate Om Shanti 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 Harihi Om Shri Gurubhyo Namaha Harihi Om.